Vamos falar da Sonserina? As casas de Hogwarts Legacy chegou, finalmente chegou. Vamos falar da Sonserina. E antes de eu começar, de novo, eu preciso fazer esse esclarecimento aqui. Uma das marcas do canal, rapidinho, tá? Antes de eu começar o vídeo, uma das marcas do canal aqui é justamente o fato de eu responder todos os comentários. Só que eu não tô mais conseguindo ver todos os comentários. Eu usava um aplicativo no celular que me mostrava, eu respondia por lá. E aqui pelo YouTube, às vezes eu não consigo ver todos, então eu não estou conseguindo responder. Assim que essa situação se resolver e eu tiver um celular de novo, eu vou instalar o aplicativo nele e vou poder responder todo mundo. Tranquilo? Sem maiores delongas, bora pro vídeo. Entramos no covil da Serpente Prateada, a casa da Sonserina no castelo de Hogwarts. A primeira imagem é, de cara, um choque completo. Eu jamais esperaria algo assim. Impossível não se sentir intimidado pelo hall de entrada, pela sala comunal da casa. É um covil, literalmente. Colunas esverdeadas sustentando um teto que é mais uma caverna, onde usaram-se explosivos para criar artificialmente um ambiente. Eu estou dizendo que isso é a sensação que passa, tá? Não foi isso que aconteceu literalmente, claro. O ar da casa é cadavérico, fúnebre, e a sensação clara é de estarmos em um cemitério. O esverdeado típico de Ares do Mundo dos Mortos. O quadro à esquerda nos revela uma figura importante da casa. Uma tapeçaria mais ao fundo possivelmente seja o retrato de Salazar Slytherin. No teto, uma claraboia de vidros esverdeados ornamentados completa o gélido e sobrenatural visual do ambiente. Falando um pouco mais sobre as colunas, são de pedra polida, manchada, num tom cinza esverdeado, e à direita da tela você pode notar a lareira. Lareira esta, com urnas comumente usadas para guardar cinzas de entes queridos. Ali também uma serpente esculpida em mármore como guardiã destas mesmas urnas. Abaixo um pouco, outra serpente, essa talhada na lareira. E mais acima, uma espécie de falsa chaminé, ou exaustor de algum tipo, que mais aparenta ser a porta para um fogo com ares infernais, proibidos. Seguindo com a cena, notamos um arco de porta bem escuro, nada convidativo, que guarda, possivelmente, um ambiente mais exclusivo. Tapetes verdes, vários tons de verde escuro até verdes mais claros, cobrindo o chão de pedra escura, sofás formais e poucos alunos no ambiente. À direita, um globo para consulta e estudos, estilo old school. Aliás, esse globo está presente em todas as casas, diga-se de passagem. Mais à frente, alguns quadros com bruxos importantes da casa, uma pequena mesa com duas poltronas, um abajur também formal, e mais um globo com estilo clássico. A escadaria não poderia ser mais formal. Aliás, todo o ar de realeza dessa casa não esconde a sua altivez. Nas paredes, crânios de animais, talvez abatidos em caça, possivelmente como troféus ou também como fonte de estudo. Outra tapeçaria de uma bruxa muito importante para a casa, com um dragão sobre a sua cabeça. O enorme arco revela pesadas cortinas verde escuro, quase negras, contrastando com o verde morte bem claro, vindo de cima e de trás destas cortinas. Finalizando essa cena inicial, é possível notar um arboar de carvalho ébano e mais alguns quadros. Nem a luz quente dos poucos abajures é capaz de deixar a casa menos fria. Próxima cena. Vemos a lareira mais de perto, o entalhe da serpente na pedra, acima as urnas, a outra serpente, esta esculpida em mármore, e alguns
crânios. Meus queridos, crânios sob cúpulas de vidro parecem crânios humanos. Mais crânios de animais, troféus de caça, quem sabe, uma mesinha de centro com um pequeno bule para o chá da tarde, uma planta com aparência quase morta, um suporte para a manutenção da lareira e do fogo e, se vocês repararem bem, dentro da lareira, entalhada no metal, mais uma serpente. Próxima imagem. Vemos outro ambiente da casa da serpente. E fica cada vez mais sinistro. Começando pelo ambiente em si, circular, como um simulacro de arena, um falso átrio, um recinto próprio para reuniões secretas. Mais globos e instrumentos de astronomia. O esqueleto de um cachorro ou algum outro animal mágico, talvez um cavalo, não dá para ver muito bem as dimensões daqui, próximo a alunos da casa, ao fundo da tela. O que mais me impressionou nessa imagem foi a janela, situada dentro de uma abertura em arco, todo estilizado, com vidros decorados que lembram grades, debaixo de outra abertura circular, com outra janela com o mesmo tipo de vidro decorado e por onde entram, em ambas, a luz do luar, ao que parece. Um azul gélido presente em qualquer bom filme de terror. O mais impressionante é que, dependendo do ângulo que você olhe, poderia muito bem ser um mar ali, como se a casa fosse submersa. As pesadas cortinas escuras na entrada, permitindo também a divisão dos ambientes. O teto abobadado, em pedra negra, sem polimento, cheio de imperfeições e relevos, transmitindo um sentimento para lá de hostil a quem não pertence à casa. Móveis escuros, poucas plantas em vasos, poucas lamparinas com luzes quentes que mal conseguem quebrar o clima sepulcral da Casa da Sonserina. Vale destacar a cômoda escura que serve de base para uma cúpula de vidro que guarda o esqueleto de um animal mágico, que lembra uma centopeia, um grilo ou algum tipo de inseto. Cena seguinte, e eu não paro de ficar impressionado com esse jogo e as suas casas. Tudo tão distinto, diferente e original. O corredor de acesso à Casa da Sonserina é inacreditável. Escuro e escondido, como se fosse uma masmorra. Com tetos baixos, colunas estilosas, nada indica a presença de uma casa ali. Até a personagem se aproximar da parede de tijolos e uma cobra de metal dourado, ao menos parece, antes circundando o centro do corredor como se formasse uma emboscada, dentro de um sulco no chão, erguer parte de seu corpo num arco, revelando a porta de acesso de entrada e saída da Casa da Sonserina. Novamente dentro da casa, mais displays com esqueletos de animais, vemos agora algumas pilhas de livros, lamparinas solitárias nas paredes, com suas luzes quentes, engolidas pelo sinistro serpentil. Agora alguns alunos conversando, o manto da personagem e sua serpente em destaque na capa, as sombras duras de uma casa antagonista sob a luz do luar. Ao fundo, próximo às três janelas, um telescópio amador, mais algumas poucas plantas e o gigante tapete redondo ocupando quase por completo o hall da casa. Quando a aluna caminha mais próximo das janelas, dá para notar que aquela luz azulada e gélida parece ser magia. A impressão que me passa é de um falso céu estrelado. Mas eu posso estar errado, ao menos não consigo ver nada através dos vidros das janelas. A cena corta e vamos agora ao ambiente inicial. Notamos o primeiro móvel com estofado mais claro, absurdamente formal, um sofá com estofado branco, creme perolado. E na mesinha ao lado, outro crânio de um animal, bastante grande, outrora uma besta que provavelmente causava o terror no seu território de domínio. Acima na parede, mais um crânio, possivelmente um cervo. Pouco adiante, um corredor igualmente abobadado e com claraboias deixando uma luz azulada entrar pelo teto.
luz natural ou luz mágica, eu não sei. Reforçando a parte da iluminação, um lustre com luz forte e amarela, quente. E mais adiante, outra passagem de luz, desta vez um vitral, esverdeado e com brilho intenso. Natural ou mágico? Não faço ideia. Corta para a escadaria de acesso aos quartos. Uma escadaria imponente, super bem iluminada em seu centro pela claraboia já citada. Luz esverdeada apenas para reforçar o ar sinistro da Casa da Serpente. A Sonserina fede a arte das trevas. Você quase consegue ver a ligação desta casa com o proibido. Outro grupo de alunos conversando ou conspirando à frente de um armoar com o esqueleto de um animal desconhecido. Um dos alunos passa com uma pilha de livros, dois deles voando como borboletas enquanto o acompanham, e uma escadaria levando a um andar mais abaixo deste andar. Pessoal, lembrando que este canal não me dá suporte financeiro nenhum, portanto, todo like, inscrição e comentário que vocês deixem é a minha moeda, é o meu gás, é a minha gasolina para continuar. Tranquilo? Então, se você ainda não deixou o joinha, é agora, é a hora. Bora lá, bora continuar. Num andar mais abaixo, outra tapeçaria com uma figura de uma bruxa importante. Um vaso com planta e as mesmas colunas de pedra polida e manchada, esverdeadas, que sustentam essa caverna, este covil peçonhento. Surpreendendo a todos, ao menos eu me surpreendi demais, uma cascata cercada por colunas descendo dos andares mais superiores da casa, terminando num laguinho artificial, uma fonte improvisada com a cabeça de um dragão ou algum outro animal terrível. Lembra muito cavernas úmidas que vi em documentários da Discovery Channel. O chão de pedra escura e as paredes de tijolos enegrecidos, tendo como único contraste as poucas lamparinas de forte luz alaranjada que fazem o que podem para diminuir o gélido ambiente da Sonserina. Corta para um olhar final de tomada ampla do hall de entrada. Vemos uma das incríveis janelas e sua luz azulada lá ao fundo, pesadas cortinas verdes aqui no início, alguns poucos focos de luz quente aqui e ali, um enorme tapete verde em vários tons, circular, no centro da sala, as colunas de pedra polida e manchada suportando o pesado teto do covil da serpente, e no centro de tudo isso, o arco gigante com a boca de um animal enorme e as pesadas cortinas verde escuro, quase negros, como as entranhas de um animal esperando para digerir a presa desavisada. Essa casa é sinistríssima e o pior, a pior parte, eu já não sei mais para onde eu quero ir. Eu não sei mais, eu não sei. Até a Sonserina tem o seu charme vilanesco. Tudo bem, para a Sonserina eu não vou. Mas a curiosidade de conhecer a casa por dentro é muito, mas muito grande. Pessoal, terminamos com as casas. Mas tem mais vídeos de Hogwarts para sair. Porque aquele trailer que eu comecei a analisar ainda tem mais partes para serem faladas a respeito dele. E não só isso, eu também quero trazer algum apoio, algum bojo informativo com o apoio dos livros. Mas saiu um vídeo recente de Hogwarts. Ele mostra uma DLC exclusiva de Hogwarts Legacy, apenas para o PlayStation. Eu fiquei meio puto da minha cara, confesso. Mas eu vou falar sobre essa DLC porque ela parece ser muito maneira. Enfim, pessoal, por enquanto é isso. Um abraço para todo mundo, Deus abençoe e tchau!